atravessava o Senhor Jesus com grande poder e usava todos os segredos da vida. Não havia entre eles qualquer necessitado, por todos os que possuíam terras e casas, vendiam-nos e traziam o produto das vendas que depunham aos pés dos apóstolos. Distribuía-se então a cada um conforme a sua necessidade. Palavra do Senhor.
Irmãos e irmãs, celebramos hoje o segundo domingo da Páscoa. A alegria e a comunhão começaram a reinar naqueles que aderiram à fé no ressuscitado estão bem patentes, revelados pelos dados dos apóstolos sobre a primitiva comunidade de Jerusalém. Todos viviam em exemplar a memória. A fé em Jesus ressuscitado deve levar todos os membros das e quantos dele acreditam e o seguem, os seus discípulos, a viver como verdadeiros irmãos. Dos homens.
recebe o livro da Sagrada Escritura e anuncia fielmente a palavra de Deus, para que ela seja cada vez mais viva no coração dos homens. Irmãos queridíssimos, roguemos ao Senhor que se digne de morar na sua bênção e este seu servo, que Ele escolheu para o ministério dos acólitos, e os fortaleça para desempenharem fielmente este ministério da sua Igreja. Deus de infinita misericórdia, por vosso Filho unigénito, confiar-se à vossa Igreja o pão da vida, dignai-vos abençoar estes nossos irmãos, escolhidos para o ministério dos acólitos, e fazei que sejam assíduos no serviço do altar. Distribuam fielmente aos seus irmãos o pão da vida, e cresçam cada vez mais na fé e na caridade, para a edificação da vossa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebe este vaso como farol para a celebração da Eucaristia e vive de tal modo que possa servir dignamente a mesa do Senhor e da Igreja. Recebe este vaso como farol para a celebração da Eucaristia e vindo de tal modo que possa servir dignamente a mesa do Senhor e da Igreja. Recebe este vaso com o pão para a celebração da Eucaristia e vive de tal modo que possa servir dignamente a mesa do Senhor e da Igreja.
uma palavra renovada de gratidão pela presença dos sacerdotes e dos diáconos. E agora a palavra ao Padre João. Sobretudo para vos convidar a todos a lanchar no seminário. Os nossos seminaristas hoje regressam a Lisboa e por isso não podiam regressar de barriga vazia. E preparamos assim um lanchinho para todos aqueles que são os convidados, também para os padres, para os diáconos que vieram e para aqueles que estiveram ao serviço desta celebração. Obrigado. Bem, digamos ao Senhor. Graças a Deus.